muito interessado em como o espaço é para o hip hop, né? Assim, a gente está sempre, pelo menos nessas duas peças, e no Gatriz isso ainda ficou mais evidente, que a gente precisava se mover, se posicionar, estar em cena de uma outra forma que não essa fixa que normalmente a gente se apresentava, assim. Então, acabou talvez até hoje, nessa peça, talvez seja até um exagero, assim, seja um exagero de deslocamento, né? Assim, uma necessidade, parece que explodiu de uma vez só, assim, toda essa necessidade, esse potencial de deslocamento que existia, assim. Se definindo, né, com o tempo, né, na mesma dinâmica, acho que, dos movimentos, assim. E uma coisa foi essa coisa da aproximação, né, deles, do dançar junto, né, pro hip hop é muito estranho essa coisa de dançar junto. Na verdade, o vocabulário, o arsenal de gestos que um dançarino tem, ele é usado para confrontar, né, para batalhar, para mostrar que sabe fazer mais giro, mais veloz, é mais aberto, é mais alongado, faz mais kick, mais isso, mais aquilo.